Sucesso. Pelas vilas, pelos plays. Pelas notas de 50 e pelos plays. Agora enfim já não dependo mais dos plays. Tudo em múltiplos de 2-0 na conta, eu quero 6. Mês a mês, mês a mês. Se Deus quiser eu me aposento aos 36. Na hora do chá inglês, apertar um holandês. Sensação de um escocês, imagina eu burguês. Pesado demais, certo? Bow Down. FBC, Isa Sabino, SMU e Paige. Muito pesado, Best Do. E esse som está na minha playlist aí no Spotify, certo? Segue ela lá que o movimento hip hop acontece. Demorou? E aí, seus Alpha Dog na filmagem, suave, moleque! Meu nome é Guilherme 13, motherfuck, vai começar aqui um react boladão, trazendo aí Rimar 3, Borges, The Fidelis, Ebony, Sidok, Miatan e Azmuth, reunião dos Cria, certo? Terceiro episódio aí do projeto dos irmãos aí, rimando em alto mar, você sabe qual que é. E vamos ver como é que vai estar esse movimento aí, família. Deixa o like no vídeo, se inscreve aí no canal, segue a gente aí nas redes sociais, ativa o sininho aí no canal também, que o movimento é louco. E já vamos ver aí como é que tá, porque eu não vi absolutamente nada desse trampo aí. Ai, meu Deus, meu coração. Deixa alto para a sincronia primordial. Ai, meu Deus. Salve, Jimmy. Salve, Robert. Ai, meu Deus, meu coração. Um, dois, três e... No iate com dinheiro da boca, sabe que eu sou a perra da bunda. Ai, lá, só velho. Joga essa bunda, só mexe essa bunda, só quica essa bunda. Posta no Insta sentando com a bunda, te dando tapa, sua filha da puta. Cara de safada chupando na rua, muito safada chupou no iate. Putaria e crime nunca é demais. Tropa do moço, sobe a nossa garra na pista com 15, com a intenção do pai. Hoje em dia tô colhendo os frutos, ela rende pra minha cara de puto. Que se amarra no prostituto, que fode com ela fumando charuto, que pia no baile de armamento russo. E lá na favela o chefe tem um desses, só que a diferença é que é pra traficar. Várias peladas tomando uísque, fumando rachixe doidinha pra dar. Só que o foda é que tem cinco mano e falaram que o plano é ter mais mulher. Dentro do pau de carne, calimou pras piranha, brinca dando pro jacaré. Olha o fuzil, lembro do VTN, ele falou que bandido é assim. Droga e buceta pra nós virou mato, se subir te mato vai ser o teu fim. Bagulho agora é cocaína rosa, bota na mesa pra minha faixa rosa. Pede MD pra chupar minha pica. Bandida safada, que bunda gostosa. Então desce caixota, passa no fuzil. Se minha fiel me pegar com batom na minha pica, cê nunca me viu. Yeah, brota no iate, pra foder com a tropa. Reunião dos cria, e uma faixa rosa. Brota no iate, pra foder com a tropa. Reunião dos cria, e uma faixa rosa. Bailarina safada, ela joga na cara da tropa do mal. Ainda por cima ela é braba. O dinheiro que eu tenho eu fiz pelo PayPal. As bebês jogam na raba. Apenas pros caras que jogam real, vai ter que sustentar mar. Cê não vai querer ser mais um carinha mal. Tipo, porro, eu sou seu presente, oh no. Eu quero te pegar muito mais que os pau-pau. Até os meninos querem ter o meu flow. Azemuth manda o beat, a bad mato. Yeah, brota no iate, pra fuder com a tropa. Reunião dos cria, e uma faixa rosa. Brota no iate, pra fuder com a tropa. Reunião dos cria, e uma faixa rosa. O que ela fez? As pessoas bala na tela e vê seu celular. O que você vai me falar? Tô de Julieta. O que você vê? Se ela quer ter me descer, ela joga pra ver. Você não entende mais nada. Compa Mizuno batido pra Prada. Eu passei dos limites, porque eu tô misturando droga, misturando droga. A mente não é mais vida nova, brilhantemente não renova. É, esse lance é foda. Frequentemente cê me chora. Todo aeroporto, final de semana, nem as mesmas beat no pé do papai. Ela joga dinheiro pra cima e não ligo, só tô no mais 5 de prego na lá. Então, cê não vai nem de celular. A minha mãe, uma gata da Kiki, diz que ela é minha fã. Brota no iate, pra fuder com a tropa. Flousada, braba. Uma faixa rosa, brota no iate, pra fuder com a tropa. Reunião dos cria, e uma faixa rosa. Dada vai jogar, gin e pirulito, pop no canto da boca. Essa maluca faz o quadradinho de quatro igual a boca. Então vem, faz um scan. Hoje eu tô full, outro patamar. Balança essa raba pro minha tã. Rebola no vivo do Instagram. Dois porradão igual salão. Porezão, virei fã da Gucci. Da amiga da prima Nath. Ontem na comune, hoje churra vai ser no iate.
peixe, coquetel de fruta, tropical, piscina, tudo fica à vontade. Agora o bagulho tá de verdade, agora o bagulho. Caralho, pesado, Azimuth no beat, sem palavras. Ave Maria, minha tan quebrou também, mano. Chegou na mudança de flow, mudança de tom ali do autotune também, mano. Com a melodia pesada, tá ligado, mano? Tá, porra, meu irmão. Videoclipe aí do Guido, mano. Sem palavras, que maluco pesado, mano. A dinâmica do videoclipe dele é muito boa, mano. Gostei muito desse efeito que tem no início aí na cara do Boris. Não sei se é um spherize, tá ligado? Que deixa a cara dele redondona assim, ó, pá, de desenho, mano. Vou tentar deixar na tela aí pra vocês verem aí. Certo, mano, muito pesado, rola na parte do Sidoca também. Mano, é variedade de imagens, mano, de filtros, de filme antigo, tá ligado, mano? De cenas lentas, aquelas cenas de fotos, tá ligado, mano? O movimento é feito normalmente, mas ela é, tipo, em formato de foto, assim, ó, mano. Isso dá um tchan ali no videoclipe, entendeu? Videoclipe aí, mano, com Guido na direção, muito pesado, mano. Sou muito fã desse irmão, certo? E a pessoa dele também, né, mano? Um comentário à parte aí, o moleque é muito bom de coração mesmo. E é sinistro, certo? Direção Guido Santos, direção de fotografia Guido Santos, Ian Briggs, edição Guido Santos, drone João Maia, imagens Guido Santos, Bebeto Castrup, Ian Briggs, produção executiva Larissa Mioto, Lohan ARNT e Nan. Salve aí, Nan, tamo junto, pesado demais esse videoclipe aí, cê é louco. Refrãozada, mano, do Borges, gostei pra caramba do refrão que ele fez, achei muito swingado assim, ó, mano. Tá ligado, mano, achei bem pesado. O Fidelis, mano, manda um duplo sentido aqui da palavra mato, ele fala assim, olha o fuzil, lembro do VTN, e ele falou que bandido é assim, droga e buceta pra nós virou mato, se subir te mato vai ser seu fim. Então tem esse, pra nós é mato, tipo de ter bastante coisa, tá ligado? Ser bastante coisa, representar muito, tá ligado? E se subir te mato também, de matar. Então tem o mato escrito da mesma forma, mas com sentidos diferentes. Gostei bastante desse lance aí. A Ebony, mano, faz uma analogia, a parte dela chegou muito foda também, mas ela fez uma analogia pesada que ela fala, ho ho, eu sou seu presente hoje, oh no, eu quero te pegar muito mais que os poupou. Então quero te pegar muito mais do que os poupou, tá ligado? Os poupou, police, né, mano? Fuck the police, motherfucker. Flow do Sidoca, mano, chegou muito foda ali, né, mano? É sempre um bagulho muito diferente, assim, que você fala, caralho, mano, esse maluco aí tem alguma coisa que faz a galera gostar, tá ligado, mano? É muito foda, mano, é inexplicável até a questão dos flows, a variação ali, mano, de voz também, os adlibs que ele faz de grito, é um bagulho original na minha visão, certo? A mudança das vozes do Miatan também, a nota que ele atinge, ele começa bem baixinho, depois ele sobe a voz bem mais alta, assim, mano, achei muito foda também, certo? No geral, mano, eu falei dos adlibs aí do Sidoca, mas no geral os adlibs de todo mundo, mano, do Fidelis também tá muito pesado, mano, gostei bastante desse som, mais uma pancada, cê é louco. Azimuth no beat, mano, vai tomar no seu Azimuth, meu irmão, que isso, que bagulho pesado, tem um tecladinho ali que é o principal, mano, rola uma variação dele ali também que eu achei muito pesado. E tem alguns momentos que o bumbo sai, fica só a caixa ali marcando, e isso aí fortalece muito o drop quando ele volta, mano. Voltou o drop, bagulho pancadona, mano. Eu gostei bastante desse instrumental aí. Produção musical Azimuth Beats, captação a Banca Records e Mix e Master Mix Lab. Chegaram pesado, gostei bastante da mixagem aí, e esse som ficou bolado. Certo? Um time desse aí também, porra, mano, bagulho é com, só podia dar isso, certo? Fica aí, família, minhas considerações boladíssimas, certo? E meu convite aí pra você ir lá fortalecer, rimar três Borges, The Fidelis, Ebony, Sidoc, Miatan e Azimuth, certo? Reunião dos Cria, muito bolado, bagulho pesado, de qualidade. Demorou, família? Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker, me siga aí nas redes sociais, porque o bagulho é louco, e vamos pra cima que o movimento é esse, fechou? Em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeito, é nóis.